Iniciando para comenzar. Carregar jogo. Vocês estão prontos para encontrar o padeiro? O padeiro chefe patisseiro apareceu aqui. Usar talento. Contar uma história triste. Com o vovô doente, como vou alimentar todos esses cookies fofos? Chuck selecionou a habilidade de contar uma história triste. Funcionou super bem. O padeiro ficou comovido com a história e se juntou a ele. Meu nome é Tata. Tenho te observado por um tempo, Chu. Eu? Por quê? Você teve uma alta pontuação por causa de sua tenacidade. Você vai encontrar aquilo que procura se juntando a nós. Não um padeiro, mas um remédio para curar seu avô. Agora se junte a nós, vem. Você gostaria de se juntar ao BT21? Excelente, você é determinado. Agora vamos encontrar o último membro do nosso grupo.